No vídeo de hoje eu fiz algo totalmente proibido aqui do Dragon Block C. E talvez isso daqui possa até fazer eu ser banido do servidor. Então assiste o vídeo até o final e veja que coisa bizarra. Bom, todo mundo sabe que eu passei por uns maus bocados aqui no Dragon Block C. Então hoje eu tive uma estratégia. E que tal eu burlar o Dragon Block C? Literalmente burlar todo o sistema desse mod. Eu vou dar uma explicação básica pra vocês. Se eu vier aqui falar com o mestre Karim, eu consigo pegar alguma semente dos deuses. Olá, fico feliz em vê-lo. Uma vez por dia eu posso lhe conseguir uma semente dos deuses, se você precisar de alguma. Ou seja, uma vez por dia ele me dá 3 ou 5 sementes dos deuses, depende da boa vontade dele. Mas atualmente isso daqui tá sendo muito pouco. Então eu tive uma estratégia de fazer semente dos deuses infinitas. Sim, semente dos deuses infinitas. Pra tudo isso acontecer, eu preciso achar uma caverna. E eu acho que aqui na frente já tem uma. Vamos pular aqui e iluminar um pouco. Boa, já encontrei um minério. Aqui na caverna tem esse minério aqui que eu preciso, que é o cristal de Urenai. E eu preciso pegar uns 3 dele. Pronto, esse daqui já é o suficiente. Eu também vou precisar de um ferro. No caso, eu vou precisar de mais ferros, porque eu preciso fazer uma picareta de ferro. Essa quantidade aqui é o suficiente. Agora que eu já tenho uma picareta de ferro, eu preciso encontrar ouro e redstone. Então bora atrás de ouro e redstone. Beleza, já achei aqui a redstone. E agora só vai ficar faltando o ouro. Ufa, finalmente achei ouro. Tá, mas eu preciso mais do que um. Essa vai ser a minha melhor picarice. Ai, eu achei que ele ia explodir meu ouro. Nossa, achei até diamante. Vou pegar esse diamante também, vai saber eu use pra alguma coisa. E agora eu preciso encontrar mais alguns ouros. Ufa, encontrei. Ao total eu tenho 5, mas eu vou pegar mais. Eu acho que eu já consegui todos os materiais necessários. Na real, tá faltando alguns cactos. E eu tô indo atrás deles agora. Finalmente achei alguns cactos. Só vou pegar alguns que tá tudo certo. Agora eu esquento meus cactos. E eu preciso fazer o seguinte craft. 3 aqui, um ferro, um ouro, uma redstone e 3 desse minério aqui. Boa, consegui fazer. Infelizmente faltou esse minério aqui, mas eu vou lá buscar, porque é só 2 e é fácil de encontrar. Eu vou ter que fazer esse processo mais uma vez. Pronto, agora deu certinho. Agora eu coloco os ferros aqui, um cristal aqui e em volta eu coloco essa tecnologia. E desse jeito eu criei um radar no dragão. E com esse radar no dragão eu consigo achar esferas do dragão, é claro. Que nem eu achei uma aqui. Atualmente eu tenho 6 esferas do dragão. E pra eu conseguir fazer esse bug, eu preciso de 7, porque eu vou precisar invocar o Shenlong. Vocês vão entender o que eu vou fazer, vai ser bem divertido. Então vamos em busca da última esfera do dragão. E eu acabei de encontrar 2, mas eu preciso só de uma. Agora que eu peguei todas as esferas do dragão, eu preciso falar com o mestre Karim de novo. Opa, mestre, dá minhas sementes aí, amigo. E ao total eu tenho 4 sementes dos deuses. Vocês vão entender muito bem o que eu vou fazer com isso. Nossa, olha como minha casa tá, cara. Minha casa foi toda destruída. Por que isso, cara? Nossa, e também roubaram todos os meus itens, meu. Tá, eu só vou trocar meu violão e sofrer como sempre. Brincadeira, que eu vou fazer esse bug agora. Antes de tudo, eu só vou esperar ficar de dia pra não ter nenhum erro. Finalmente ficou de dia. Bora lá colocar o meu plano em ação. Calma aí, calma aí, calma aí. Antes de fazer esse bug, eu quero conversar com vocês, galera. O canal está quase chegando a 100 mil inscritos. Então, se você ainda não for inscrito no canal, inscreva-se aí no canal e deixe o seu like no vídeo. Também compartilha pros seus amigos aí que gostam de Dragon Block C ou de Dragon Ball, pra gente chegar a 100 mil inscritos o mais rápido possível. Então, bom, bora voltar pro vídeo. É nóis! Pra esse plano dar certo, eu tive que modificar o Shenlong do Dragon Block C. Sim, galera, eu acrescentei um pedido a mais e um pedido totalmente diferente ao Shenlong. Isso foi muito difícil, mas eu acho que vai dar certo. E se der certo, vai ser uma coisa muito engraçada e desbalanceada. Vamos ver se esse plano vai dar certo ou não. Vamos invocar o Shenlong. Vamos lá, Shenlong, apareça. Olha o tamanho do Shenlong. Eu sou um anão perto dele. Rapaziada, deu certo. Mentira, deu certo. Meu Deus. Eu já peguei a minha varinha mágica e ainda tenho mais um pedido pra fazer. E eu vou pegar 3 sementes dos deuses. Valeu, Shenlong. Muito obrigado pelo seu presente, amigo. Agora vocês vão entender de toda essa malemolência. Tá, eu acho que eu falei tudo errado, meu Deus. Como isso é muito secreto, eu vou ter que fazer um esconderijo na minha casa. Nossa, se liga, rapaziada. Tá tudo aqui normal até que, pum, cai aqui embaixo. Sim, galera, eu fiz uma área secreta aqui pra fazer aquele bug. Ou estratégia, depende do jeito que vocês vão levar. Mas antes eu vou fechar porque eu tenho que deixar isso daqui escondido, porque vai ser muito útil. Vocês vão entender o porquê serve essa varinha mágica. Clicando aqui com ela, eu posso criar qualquer NPC. Eu vou criar o Goku GT. Eu deixo em esconder, venho URL e coloco o link do Goku GT. Como vocês podem ver, virou o Goku GT. Aqui eu coloco o título, sou o seu melhor amigo. Agora eu venho em avançado e coloco aqui trade. E coloco pro meu Goku GT das 5 sementes dos deuses. Vocês estão entendendo na onde eu tô querendo chegar? Toda vez que eu vim aqui falar com o Goku GT, eu posso pegar 5 sementes dos deuses. E vou ficar fazendo isso daqui sempre, ó. E desse jeito eu criei uma farm de sementes dos deuses. Cara, isso daqui foi genial, velho.
E eu escolhi o Goku GT pelo fato do Goku no Dragon Ball GT ter ido embora com o Shenlong. Foi uma cena meio triste, eu assumo. E graças a esse Goku GT, eu fiz uma hotbar inteira só de semente dos deuses. Mano, isso aqui vai ser muito roubado pra fazer modo história, se liga. Cara, eu tô com medo de eu ser banido do Dragon Block pelo fato de ter feito esse bug. Bug não, né? Eu usei minha inteligência. Pelo fato de eu ter o QI um pouco elevado, eu acho que eu vou ser banido aqui desse servidor, mano. Bom, vocês acham que eu vou ser banido ou que eu só fui apenas inteligente? Comenta aí se vocês acharam justo ou não. Tá, eu vou me transformar em um Super Saiyajin. Bom, sem querer eu ativei o Kaioken, mas eu vou aproveitar e vou ativar o Saiyajin com o Kaioken. Aproveitar que eu tenho muita semente dos deuses. E prontinho. E eu tô na Saga Saiyajin. O que, Saiyajin? São comestíveis? Derrote Cybermen para coletar mais informações. Eles podem ser encontrados no bioma rochoso. Ai, já apareceu aqui, meu Deus. Tá, eles tão fortes, o Cybermen. É, o Cybermen tá muito forte, que isso? Tá, tô lutando contra geral aqui, mas acho que eu derroto todos. Bora derrotar esse Cybermen rápido, vai. Beleza, derrotei um, derrotei outro, derrotei mais um. Beleza, falta três. Agora falta dois. E agora falta um. Boa, derrotei todos. Pô, esse Cybermen está mais forte que o normal, hein? Que isso? Vou colocar pra proteger e melhorar meus status, porque senão eu não vou aguentar, não. Eu vou colocar 100 com e 600 de STR. Na real, vou aumentar mais um pouquinho o com. E o que sobrou, eu vou colocar em Dex. Eu acho que desse jeito tá perfeito. Vamos se transformar em um Super Saiyajin e fazer a próxima missão. Raditz chegou na Terra procurando por seu irmão, que foi enviado aqui quando era um bebê. Esteja na dimensão Overworld e derrote o Raditz. Então bora lá, Raditz. Nossa senhora, o Raditz é muito grande. Tá, e forte, tá? O Raditz é forte. Bom, mas acho que eu sou bem mais forte que ele, até porque eu sou um Super Saiyajin, né? O Raditz não vai aguentar com o meu poder. Tá, o Raditz tá bem poderoso, mas eu tô confiante. Boa, derrotei. Foi até que de boa. Vou proteger e vou melhorar o meu Dex. Saiyajins mais fortes. Raditz lhe contou que mais dois Saiyajins mais poderosos estão a caminho. Esteja na dimensão Overworld, esteja no bioma Dirtstone, eu tenho que coletar algumas carnes e derrotar Cybermans. Cara, essa missão é muito chata, literalmente muito chata. Bom, rapaziada, finalmente estou em Dirtstone. Ah, eu queria falar pra vocês que eu também já peguei as carnes de dinossauro. E a única coisa que falta é eu derrotar 12 Cybermans, que é só clicar no iniciar que eles vão aparecer. É, eles apareceram, boa. Tá, vamos derrotar esses 12 Cybermans aqui o mais rápido possível, até porque eles são muito chatos e é um monte também, cara. Isso que é o problema, é um monte me batendo. Olha isso, parece um formigueiro atrás de mim, cara. Beleza, derrotei um. Agora é só bater nesses sacos de pancada aqui, que é o meu treino. Derrotei outro. Nossa, mas são muitos, velho. Tá, só tá faltando mais dois, então vamos lá. Beleza, falta um. E missão concluída. Nossa, lutar contra esses bichos me desgastou muito e também é muito chato ficar lutando contra eles. Para proteger, é claro. Boa. Vegeta e Nappa. Eles chegaram e querem acabar com a Terra. Não permita. Rapaziada, eu finalmente cheguei nas missões do Vegeta e do Nappa. Eu acho que isso aqui vai ser um pouquinho difícil. Eu tenho só 13 mil de TP. Eu acho que dá pra eu distribuir algumas coisinhas. Oxi, you were banished from the server. Nossa, rapaziada. Eu fui banido, cara. Nossa, eu sabia que isso ia acontecer. E agora? Será que eu vou poder jogar nesse servidor aqui de novo? Bom, rapaziada, vocês acham que foi justo eu ser banido ou apenas fui inteligente? Porque na minha cabeça eu só tenho o QI um pouquinho elevado, né? Só que eu fui banido, cara. Bom, comentei se vocês acham justo eu continuar banido ou se eu apenas usei a mente e fui inteligente.